Olá, como vai? Hoje eu quero falar com você acerca dos filhos. Os filhos, eles são herança do Senhor, segundo a Bíblia. Salmos 127 diz que os filhos são herança do Senhor. O que quer dizer, antes mesmo que o casal, que o cônjuge, unem-se sexualmente para que o espermatozoide e o óvulo fecundam-se a fim de que os filhos apareçam, eles já fazem parte do projeto divino. Eles já são o que são na projeção divina. Então eles tão somente chegam aos braços dos pais para que eles possam cuidá-los, porque a quem é o proprietário desse filho, desse bebê. Então, como existe, além do pai que recebeu essa herança, um proprietário, um dono, um senhor do filho, os pais nessa altura são como guardiões. Ele tem a responsabilidade de guardar essa herança, essa bênção, essa prenda que receberam de Deus, que são os filhos. Por isso, querido amigo, guarde bem os teus filhos. Já Provérbio capítulo 22, verso 6, ele vai dar orientação daquele que é o proprietário do filho. Ele vai dizer assim para você, pai, que está guardando o filho de Deus, que está guardando esse presente de Deus, vai dizer assim, olha, ensine o menino no caminho em que deve andar, para que quando for grande não se desvie dele. Essa é uma verdade muito real. A ciência hoje, ela comprova que o período da infância, o estágio da infância, é o estágio adequado para formar o caráter, formar a personalidade das pessoas. Quando nós somos constituídos de uma boa educação a partir da infância, reduzimos a possibilidade de, quando formos grandes, termos uma má educação. Quando nós, na infância, recebemos uma má educação, aumentamos sobremodo a possibilidade de sermos mal educados. Por isso o Senhor, o que fez o homem, o que gerou, o que presenteou os filhos, Ele orienta para os guardiões que deviam ensinar o menino no caminho que deve andar. A pessoa, quando menino, no caminho, nos preceitos, com uma educação ideal para a vida. E o interessante é que o próprio Deus, o que doa esta herança, ele designa-se como o caminho. Jesus, em seu discurso, dizia: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Então a Bíblia sugere de que os filhos deviam andar em Jesus, porque há caminho que para os homens parecem caminhos bons de vida, mas o fim deles é a morte, diz também a Bíblia. Mas o caminho Jesus é um caminho certo, é um caminho puro, é um caminho que produz vida. Então precisamos levar os nossos filhos a Jesus, trilhar os passos que Jesus trilhou, de modo a que eles cheguem a alcançar o projeto final que Deus tem para cada ser humano. Que o Senhor te abençoe, nos acompanhe, estamos ligados, estamos juntos.